receitinha top para o nosso canal, uma receita prática, econômica e deliciosa, que é o doce da entrecasca do maracujá. Olha que fruto bonito, gente, olha. Tem que ser um maracujá assim, gente. Um maracujá bem robusto, né? Bem grande. Maracujá, aqueles que já são assim murchinhos, não vai dar pra fazer. Tem que ser assim. Ele tem que estar gordinho, né? Tem que estar com uma espessura boa pra gente poder fazer o doce. Então, vamos lá. Vem comigo. Vamos começar aqui. Eu vou cortar ele, descascar, para vocês verem como que é que vai ficar os pedaços e como que a gente vai começar aqui o nosso doce de maracujá. Então, pessoal, vem comigo. Bom, pessoal, nós vamos pegar o maracujá. Vou descascar esse aqui, vou começar com esse. Nós vamos pegar ele, vamos cortar o início aqui, o nosso doce. Aí nós vamos tirar a ponta desse maracujá. Bom, uma vez que nós já tiramos a polpa, agora nós vamos cortar e reservar a polpa. E a gente vai fazer isso aqui, pessoal. Você vai cortar esse maracujá e vai tirar essa casca, que isso daqui que é a casca, né? O pessoal fala, ah, fazer doce de casca. Não, não é o doce da casca, gente. A casca é essa amarelinha aqui. Então, a gente vai vir tirando essa casca. Deixando ela branquinha, porque essa entrecasca de dentro, né, que é essa casca, que é essa branca, que também é usada para fazer remédio, por isso é um doce rico, né, um doce rico em fibra, um doce que, se você não for fazer um melado, com certeza não vai fazer nenhum mal. Você pode fazer o tamanho que você quiser, eu vou fazer um tamanho que eu gosto. Se você quiser fazer menor também, pode fazer, não tem problema. Eu não gosto de cortar em tirinhas não, viu gente? Eu acho que o doce fica... Doce também a gente gosta. Comida em geral, né gente? Compra a gente pelos olhos, né? Então, fazendo as tirinhas... Parece que o doce fica meio pobre, sabe? Assim, na visão da gente. Então, isso não é legal. Bom, só pra demonstrar mesmo pra vocês como que vai ficar. Olha, os pedaços aqui. Vai ficar assim. Então, fazendo isso com todos os maracujás que nós vamos usar. Aproximadamente 6. Desse tamanho aqui, gente, 6 maracujás já é o suficiente. Se for menor, pode colocar aí mais um, né? E dependendo também do tanto de doce que você quer fazer, eu não sei como é que você consome doce. Eu, por exemplo, 6 pra mim vai dar pra uns 2 dias. Eu gosto muito de doce, gente. Gosto muito mesmo. Então, 6 maracujás desse. Nós já cortamos um e vamos cortar os outros 5. E detalhe, gente. Depois que cortar eles, colocar eles na água para ficar de molho de um dia para o outro. No mínimo aí umas 8 horas, 6 horas, já tá bom. Mas aqui com ele já cortado, né? Ele já está aqui todo cortado. E nós vamos agora dar início, né, a nossa calda para fazermos aqui o nosso doce. Ele já tá cortado, é assim os pedacinhos. Nós vamos só... retirar dessa água, enxaguar e vamos passar ele para a calda. Olha como é que ficou bom, gente. Olha que maravilha, né? E nós vamos, então,
fazer ali a nossa calda. Vem comigo, gente. Bom, gente, voltando aqui, trecascas cortadas, já limpinha. Bom, o que é que nós vamos fazer agora? Aqui tem 250 ml de açúcar. Não vou colocar mais, vou colocar só esse mesmo. E também o cravo. Cravo é a gosto, vou colocar essa quantidade que eu acho que vai ser o suficiente, né? E nós vamos colocar já o açúcar aqui na panela. Aqui o açúcar. Vamos colocar também o cravo, né? Vamos acender esse fogo, vou colocar nesse aqui porque eu acho melhor. E nós vamos colocar então aqui o maracujá. Aí que vamos lá. Bom, pessoal, voltando aqui com o nosso doce, ele já está assim. E agora nós vamos colocar o suco que eu fiz. Acrescentei aqui, pessoal, a água mesmo só para tirar um pouquinho mais, né? Da calda das sementes lá da polpa. Mas não, nós vamos colocar agora um pouco. Vamos deixar ele ficar aqui por aproximadamente agora, só para apurar mesmo. 3 minutos aqui, pessoal, eu já vou desligar. Ele já tá al dente. Então, é só mesmo para apurar essa calda que eu coloquei. Que ele vai ficar mais um pouco aqui no fogo. E está assim, gente, essa maravilha, um cheiro delicioso, maravilhoso. Muito bom o cheiro que tá aqui, uma delícia. Então vamos aguardar aqui só mais 3 minutinhos para nós desligarmos. Voltando aqui com a nossa maravilha já pronta, eu quero mostrar para vocês aqui como que ficou o nosso doce, né, da entrecasca aí do maracujá. Porque a casca mesmo a gente tirou e jogou fora, né? Isso aqui é aquela massa branca que tem dentro, que é maravilhosa, gente. Olha, esse doce é muito rico, né, em fibra, né, e ele é usado também para fazer a farinha, essa polpa branca aqui, essa massa branca, para fazer remédio, né, gente. E então ele é um doce muito rico em vitaminas, proteínas aí e fibras, né, muito maravilhoso. Então, gente, olha só, faça esse doce, porque, deixa eu falar pra vocês, tem países aí comendo animais, né, gente, que nem, né, que não são nem comestíveis, né, que não é nem alimento. E enquanto que a gente aqui no nosso país aproveitamos os legumes, aproveitamos aí as frutas, né, ó, pode servir aqui desse jeito também, ó, viu? Você pode servir ele aqui no próprio maracujá, para sua visita, para você. Olha, gente, que maravilha que ficou. Você pode servir ele aqui, né? Agora nós vamos colocar também um pouquinho aqui, né? Essa vaselina pra gente também ver a textura. Eu separei um pouco de calda ali, gente, que é pra gente jogar aqui em cima. Olha que maravilha, viu? Olha que maravilha. E você ainda pode pegar um queijinho também, né? Olha que lindo. Você pode pegar aqui um queijinho também, comer esse doce com queijo. Então, pessoal, é o seguinte. Esse é o nosso vídeo de hoje, né? Para as pessoas que são amantes de doce, assim como eu gosto muito de doce, minha região... É uma região que faz doce, gente, de quase tudo que de fruta e de legumes que você puder imaginar, que você talvez nem conhece, a minha região faz. Eu pretendo trazer outros doces aqui no meu canal, né, de jiló, né, que também tem gente que nem conhece, tem outras pessoas que detestam, né, mas tem pessoas também que não conhecem, né, os
frutos, os legumes. E aí, às vezes, a pessoa fala, ah, eu detesto, mas não experimentou na qualidade que a minha região faz esses doces. Né? Doce de chuchu, doce de jiló e tantos outros doces maravilhosos aí que tem na minha região. E que, para quem é amante de doces, esse aqui é uma boa pedida. Né? Se você não gosta, se você nunca experimentou, tenta, porque você não vai se arrepender. Ele fica assim com um azedinho, né, do suco que a gente preparou para colocar em cima, quando já estava quase pronto. E é algo, gente, que você já ia jogar fora, você ia desperdiçar. Né? E você faz um doce, uma compota, você pode fazer ela para guardar, né, para armazenar ela por meses. Você pode fazer esse aqui, gente, ele dá até 10 dias na geladeira. Aqui você pode guardar, porque aqui em casa não dá, né? Não rende. E vocês viram aí, 6 maracujás grandes, deu apenas essa quantidade aqui, gente. Aqui não tem meio quilo de doce. Então, pode fazer, que é muito bom. Esse é o nosso vídeo de hoje. Vamos agradecer a Deus pelos nossos frutos, pelas nossas frutíferas, né? Tudo aquilo que temos aqui no nosso país. Nosso país é muito rico, gente, em frutíferas, em hortaliças, né? Nosso país é muito rico. Ele é mal administrado e há uma desigualdade muito grande. Nós temos que ter muita fé em Deus e pedir a Deus mesmo para mudar esse quadro aí, porque as coisas não estão bem no nosso país, não. Nosso país é maravilhoso, muito abençoado, rico em tudo que você imaginar, né? Principalmente lavoura, né, gente? Nosso país é muito rico, mas é mal administrado, né? Mas tá aí. Então, deixa o seu gostei, deixa o seu comentário, se inscreva no nosso canal para não perder nenhum vídeo, né? E até o próximo vídeo. Tchau!